partir dos 70 anos, o eleitor brasileiro tem a oportunidade de não votar se não quiser, ou seja, o voto facultativo. No entanto, para a aposentada Maria Emília de Mendonça, com 98 anos, ela diz que em 2014 vai votar novamente e, enquanto tiver saúde, vai continuar votando. Dona Maria, quando é que você começou a votar? Depois que dos 50. E como é que foi? Você tentou, você não tinha o título de eleitor ainda? Não tinha título, eu fiz questão de votar. Aí é quando eu fui fazer o título, que o senhor disse que eu não precisaria fazer o título, já achou que já estava passando da idade, eu fiz questão de fazer, e ele então fez o título e eu continuei votando e voto até hoje. E por que a senhora gosta ainda de votar? O que leva a senhora a votar ainda? Eu acho que um votinho a mais sempre ajuda mais um pouco. Ajuda a fazer a diferença. Ajuda a fazer a diferença. Ela, que nasceu em 1916, acompanhou na sua vida várias passagens interessantes da política brasileira, como, por exemplo, o presidente Getúlio Vargas na inauguração do BRIC da Redenção em Porto Alegre. Vargas, como é que foi isso? Ele ali inaugurando a Praça da Redenção, em 1935, os 100 anos da Revolução Farroupilha. E onde é que a senhora viu ele? Eu estava na praça e ele passou, eu já estava esperando ele chegar para inaugurar. Já tinha fila de gente esperando e eu fui uma delas. Quantos anos a senhora tinha na época? 19 anos.